Ah, muito bacana, né? Começou muito, com muitos problemas no sábado, né? Na corrida do sábado. Mas a domingo o caminhão mostrou que era muito consistente. A gente foi muito rápido na classificação. É, muito consistente na corrida 1, a corrida 2 também bons pontos. Então foi muito bacana aí o resultado. Queria aproveitar e agradecer a toda a torcida aí, todo o apoio aí que a Aquário vem dando. Então, tamo junto e na próxima tem mais. Valeu!